acabou. Que queria me amar. Quando acabar o show, e quando o show acabou, papo vai, papo bem. Teve pra pular, meu mano, tudo ao vivo, hein? E queria só um lance, comigo só que ela é bom. Olha, Tadão! Tira lá nessa roupinha. O tempo aqui tá tudo, tá correndo com você hoje. Tá se sabendo tudo. Uma pesada na brilhinha, pra tu ver como é. Vai deixar de ser menina, vai ser minha mulher. E o tempo vai passando, já era de manhã. Sabia o que eu sofri. Vou beijar teu pescocinho e morder tua orelha. Ei, você pegou o branquinho, agora vai pegar o negão. Eu vou olhar pra você no teu peito. Vou levantar tua camisa e morder teu pescoço. Eu vou olhar nos teus olhos. Vou dizer, vem cá, negão. Eu sou assim. Então me abraça e me beija. Me abrace mais forte. Estamos aqui com o Reni e a galera. Eu queria saber o que você achou do show de hoje à noite. Achei maravilhoso, mais um ano, né? O terceiro ano nosso aqui no Bloco Cachorro. E graças a Deus, superando todas as expectativas mais uma vez, né? Camisas esgotadas, mais de 2.500 camisas vendidas, a rua lotada, a pipoca, enfim, eu adoro essa cidade. É uma cidade que sempre abre os braços para o nosso trabalho. Estou muito feliz mais uma vez. Espero o próximo ano estar mais uma vez cantando aqui para essa galera. Qual foi a sensação de tocar aqui em Carpina, sabendo que você já veio várias vezes para cá? A sensação é sempre como se fosse a primeira. O nosso trabalho é sair de casa e, apesar de você ter cantado várias vezes na mesma cidade, mas cada show é como se fosse o último. Então a gente tem que pensar que é a primeira vez para agradar todos aqueles que estão ali esperando, que compram as camisas, enfim, que pagam o ingresso para curtir o nosso trabalho. E aquela brincadeira com o Rio da Sarina ali, já tinha em mente já ou foi improvisado? Não tinha em mente não. É que o rapaz tava o show todinho, rapaz. Ele veio atrás do trio a hora todinha pedindo para dançar com os dançarinos, né? E aconteceu, a energia fluiu e eu chamei ele pro trio e ele acabou, né, passando do limite lá, deu cheiro, deu mordida. Eu pensei que ele não ia fazer, mas tudo que eu falava ele fazia mesmo. E aí, o que tu acha dessa brincadeira? O que tu achou? Tranquilo, fazendo um carinho imenso pro ele, fã da gente e tal. Foi bom a brincadeira, foi massa, o público gostou e é nóis aí. E aí, gente, estamos aqui com o Hamilton, diretor do Bloco, e eu queria saber o que ele achou do Bloco nesse ano de 2014. O Bloco foi um sucesso absoluto, agradou a gregos e troianos, saiu pela rua de Carpina, foi um brilhante carnaval, uma multidão acompanhando a gente, não houve violência, foi só a alegria do povo, sucesso. O Cachorro demonstrou que, trabalhando com os pés no chão, a diretoria é consciente disso, e fizemos um belíssimo carnaval. Investimos em atrações de Pernambuco, investimos em toda a estrutura de Carpina, até as camisas foram feitas em Carpina. Você vê o design da camisa, está perfeito, a camisa mais bonita do carnaval, já pensando na Copa do Mundo. Então está perfeito, e vocês que fizeram a cobertura viram durante todo o percurso que a multidão acompanhou até no final, e o show tocou de tudo, não foi isso? Tocou de tudo e está perfeito, e para o ano estamos juntos novamente e contamos com a cobertura de vocês. Que notinha,
cintura.